É muito interessante a gente nunca perder a alegria de visitar os lugares. Por exemplo, a gente morava aqui e a gente tentava ainda pensar na cidade como uma cidade que a gente não conhecia. Você está todo dia aqui, a coisa muda na sua visão. Mas basta que você, quando a cidade é bonita, basta que você mude a sua rota e passe pelo menos um mês sem visitá-la, quando você volta, você sente esse impacto. Eu espero que a gente possa estar passando toda essa panorâmica e todo esse sentimento para quem assiste. E é muito charmosa essas velhinhas, né? Assim, como também em todos os lugares da Itália, a maioria dos lugares da Itália tem. É realmente muito charmoso. E aqui passam carros, mas só os carros autorizados, porque como é centro histórico, só os carros autorizados podem passar, que tem uma autorização especial para entrar. Entregas, quem mora aqui, só. E é muito bonitinho. E o cheiro tá chamando, meu Deus do céu, já. E a gente vai chegar aqui nesse ponto onde dá para ver a igreja São Gaudêncio. Esse ponto dá para ver melhor. Quando a gente chega muito perto, não dá para ver muito bem. Mas a gente vai tentar chegar um pouco mais, tendo um pouco mais de visão dela. E por elas, pelas vias, você sempre encontra mais uma igreja. E olha que beleza de estátua, de cabeça de estátua dentro da estrutura da igreja. Isso é muito lindo de se ver, né? É. Cima, tá aqui com ele agora. E olha o prédio aqui, se vocês veem. Olha como a estrutura é. Tem alguns prédios que não são tão antigos, mas eles usam as características antigas para manter a característica da cidade, né? E aqui vocês veem um pouco mais da igreja São Gaudêncio. Não dá para ver tanto assim, mas a gente vai colocar as fotos, porque a noite realmente, de dia também, se você chega muito perto dela, como ela é muito alta, você tem uma dificuldade de fazer imagens, você tem dificuldade de fazer vídeos e até vê-la, porque ela é alta, muito alta, se você chega muito perto não vê nada. E é isso, ela é muito bonita e impactante na altura dela e bonitinha. Ó, tem alguém já. Tô em Novara. Tem alguém na parada. Tem alguém filmando. A senhora vai participar do vídeo da pegadinha do malandro. Não, não, não é nada disso. É o vídeo do RM Travel de Novara. É, olha, a gente tá em Novara aqui, ó. Ó, aqui é a igreja principal. Que lugar lindo. É, nossa. E tá muito bonita a cidade, porque tô tendo evento aqui. Nossa, a gente tava dando um girinho aqui pra matar a saudade. Aqui uma das igrejas mais bonitas de Novara. É bem cuidada aqui. E quem é o padroeiro dessa igreja aqui é o São Francisco de Assis, que está aqui a representação aqui, a estátua, né? E bem legal isso daqui. É quando vai chegando o outono e inverno, eles desligam as fontanas. Funciona bem isso aqui no verão. Mas olha só que imponência de igreja. Que espetáculo de igreja essa daqui, hein?
este homem está querendo ficar nessa cidade? Não sei não, hein? O que, que é? Você está querendo ficar aqui? Estou querendo ir pro carro. Está querendo ir pro carro para quê? Para jantar. E ali é a igreja São Gaudense. Como eu disse, se vê melhor de longe do que de perto. Bom, é isso aí. Abrimos aqui o segundo dia da cidade de Novara. Agora numa outra região da cidade, a parte da saída da cidade, uma das saídas. Aqui uma zona industrial também. Várias fábricas. Essa daqui, por exemplo, é a mais famosa fábrica de salgadinho da Itália. Para quem gosta de salgadinhos, esse aqui seria uma chips italiana. A fábrica de que se chama San Carlo. Fornece para a Itália inteira. E chega até outros países da Europa. Eu já cheguei a ver isso aqui na Áustria. Salgadinho, ele roda bem aqui na Europa. Aqui agora, para os brasileiros apaixonados pela macarronada italiana, esse aqui é o verdadeiro manjar dos deuses, dos amantes da famosa macarronada italiana. Essa aqui é a fábrica da Barilla, que praticamente todo mercado grande ou importador do Brasil, a gente sempre encontra essa marca aqui, Barilla. Barilla é conhecida mundialmente, é patrocinadora também de muitas equipes famosas da Itália, equipes de vôlei, equipes de futebol, e não só na Itália. Eu já vi isso, a Barilla sendo a patrocinadora também oficial de alguns times mundiais. Olha que beleza esse quadro aqui. Feito em madeira e metal na entrada da Barilla. Totalmente em alto relevo, dá para ver aqui nesse pedaço embaixo aqui a asa dos pássaros ali. Praticamente o negócio funciona como um 3D. Caminhão saindo da fábrica ali, fantástico, uma bela obra de arte aqui. Aqui um centro comercial. Na frente tem uma das mais famosas lojas de calçados
da região norte da Itália, que é o Scarpe. Scarpe. Ali é uma das pizzarias mais famosas aqui de Novara. O pessoal quer fazer um happy hour, vem para esse Datone aqui. Pushing, babe, like I've never known before. No, you want a crazy child. I just want to see you on the floor. Want a superstitious woman. She got a superstitious mind. Aquilo que a gente sempre diz nos nossos vídeos, né, que a gente tem que explorar o máximo das oportunidades de viagem, porque às vezes o mais interessante não está no percurso final, na chegada, né, no destino próprio, mas no meio do caminho, né? E no meio desse caminho, olha só o que a gente encontra. E nesse afluente ele é ligado a essa igreja aqui. Pessoal, independente da crença que se tem, é interessante quando a gente pode explorar os pontos turísticos, a gente deve fazê-lo ao máximo, porque eu passei aqui várias vezes nessa cidade. Eu morei aqui um ano e meio e a gente sempre passava por aqui, via essa igrejinha, mas não imaginava que tinha tanto atrativo assim. Eu vou mostrar para vocês agora o que acontece e o que significa esse monumento aqui em especial. Vamos lá? Chama aqui o Santuário Madonna del Bosco. Bela linha de caminhada. E agora vamos aqui ao monumento do Papa João Paulo II. Olha só que beleza de igreja, que cuidado. Isso tudo iluminado. A noite deve ser fantástica. É espetacular. Aqui a imagem do Papa João Paulo II. É realmente fantástico.
E aqui nós temos uma igreja improvisada, campestre, destinada a alguma missa em especial, né, que acontece. E ali a Virgem Maria no como altar aqui. Como podem ver, pessoal bastante religioso aqui, deixam seus terços aqui. Como eu tinha dito no começo, esses monumentos são as 14 passagens da Via Crucis. Pegavam Jesus na cruz, olha só, que riqueza de detalhes, isso num metal. Parece madeira, mas é um metal. Parece até pedra, né? Esse aqui é o 12º, aqui já crucificado. Estamos em uma área que aqui é a polícia, questura que se chama, é muito bonita também a imponência dela. E aqui é o centro de Novara de dia. E hoje é um dia nublado, mas ainda assim é lindo. Obrigado. E esse é o Parco Terdópio de Novara, onde a gente sempre vinha fazer nossas caminhadas, nossos exercícios e passear um pouco, relaxar, bem gostosinha. E hoje está um dia nublado, mas ainda assim muito linda. Por que Parque Terdópio? Porque tem uma passagem, um riozinho aqui atrás que se chama Terdópio. E aí é isso, normalmente os parques aqui se chamam o nome do rio ou o nome do bairro, como muitos lugares assim mesmo. E olhem ao redor. Nessa mesma fontana aqui, o ano passado era engraçado que eu fiz uma foto dela, depois eu vou colocar aqui na frente do vídeo, que era tão gelado, era tão frio no dia,
que tinha gelo no lugar da água ali. Era muito legal de ver isso aqui. Isso aqui fica tudo branco na época de inverno. Agora nós estamos no outono, mas já com a cara de inverno, porque olha só como é que a apresentadora já fica vestida. E é isso aí, vamos aqui pro laguinho. Dá um tibum. Aham. Já tô ali. E ali tem uma academia ao ar livre. E é isso aí. Então é isso, pessoal. Se vocês gostaram, deixe seus likes e comentários, se inscreva no canal e compartilhem. E a gente se vê no próximo vídeo do RM Travel.